nosso entrevistado é o senhor Lorivaldo Santos. Ele foi vereador, presidente da Câmara Municipal de Uberaba e é fundador do Instituto de Vivência em Valores Humanos. Agora, em novembro, do dia 17 ao dia 23, acontece em Uberaba a 4ª edição do Congresso Brasileiro da Primeira Infância, da Semana de Vivências em Valores Humanos e da Semana do Bebê. Seja muito bem-vindo ao nosso programa, senhor Lorival. Muito obrigado por participar desse programa que você conduz, né? Movimento e estar com vocês aqui na Câmara é muito bom, participando desse programa maravilhoso. O senhor fundou o Instituto de Vivência em Valores Humanos, o senhor sempre enfatiza a questão da vivência. Nós sabemos que existe ali um pilar do que é valores humanos, né? Que é a paz, o amor, a verdade, a ação correta e a não violência. O senhor trabalha todas essas nuances do sentimento das pessoas dentro do Instituto? De que maneira? Olha, na verdade, eu fui o idealizador, fundador, e hoje eu sou um apoiador, né? O Instituto tem uma diretoria, né? Tem todo um grupo que trabalha como voluntário, e eu sou um desses voluntários, como você também é, né? E a gente acredita no programa, no projeto, né? E principalmente quando o nosso foco é voltado para trabalhar esses valores, quando a criança ainda está no período gestacional, nos primeiros anos de vida, onde os nossos 100 bilhões que Deus nos deu de neurônios precisam ser trabalhados, né? Precisam ser estimulados e formar as nossas competências para a vida inteira. E os primeiros anos de vida são fundamentais para essa formação de desenvolvimento humano, emocional, intelectual, e nós trabalhamos mais o lado emocional, porque hoje precisamos mais de amor do que de comida. Então os pilares são esses que você falou, né? Paz, amor, não violência, verdade e ação correta. São os 5 pilares. Essa denominação, ela veio da Índia, né? Foi bastante usada pelo sátira Sai Baba na Índia, e nós trouxemos para o Brasil aqui. Primeiro foi Uberaba, o Odisseu Borges, né, em Peirópolis. E depois o Instituto tem 9 anos que está trabalhando a sociedade, com foco voltado para a primeira infância, para nossas criancinhas, porque nós precisamos trabalhar melhor a nossa humanidade, as nossas crianças. Depois de 5 anos de desenvolvimento, de trabalho no Instituto, o senhor resolveu pensar nesses eventos, né? Esses 3 eventos que eu acompanho, que eu participo. Mas o que foi? O que foi o clique? Você falou assim, não, é importante eu fazer esses eventos para discutir essas temáticas. Olha, a gente vinha fazendo os cursos da gestante, né? A qual eu participo de todos os cursos da gestante, porque eu acredito que a nossa mãe, ela faz 70% do nosso terreno mental é plantado pela nossa mãe. Então essa mãe, ela tem que ser trabalhada, ela tem que ser preparada para formar esses 100 bilhões de neurônios, para aproveitar melhor esse potencial que é colocado à disposição do ser humano. E muitas vezes ninguém sabe como trabalhar isso, ninguém tem noção desse poder que nós temos de desenvolvimento, mas que está atrofiado por não conhecermos, por não termos noção disso. Pai, mãe, sociedade, ninguém sabe disso. E aí a gente faz um esboço mal acabado do ser humano, começando do lado do útero. Nós podemos fazer uma coisa muito maior, uma coisa fantástica lá. Então, até 2007, a gente vinha só fazendo os cursos de gestante, cursos de educadores. E a partir de uma viagem minha em Canela, na cidade de Canela, no Rio Grande do Sul, nós trouxemos para cá a Semana do Bebê. A Semana do Bebê. O primeiro bebezinho que nasce nessa semana, na Semana de Valores Humanos, na Semana do Bebê, é o bebê prefeito de Uberaba. Nós estamos no 4º bebê prefeito, né? E aí, a partir daí, eu comecei a ver a importância de se trabalhar a sociedade, de um modo geral, com vivência de valores humanos. Por quê? Porque o bebê está inserido nesse coletivo, nessa sociedade. O bebê está no meio do pai, da mãe, do avô, do tio, da sociedade. Ele é estimulado pela circunstância do meio em que ele vive. E aí, trabalhar valores humanos de um modo geral, nós estaríamos melhorando o pai, a mãe, a sociedade, e a criança ia ser beneficiada também, porque ela vive nesse meio social. É o professor na escola que precisa mudar, é a mãe, é o avô, a avó,
todo mundo precisa mudar. E aí nós criamos a Semana de Vivência de Valores Humanos. Por que vivência? Por que não Semana de Valores Humanos? A gente sabe que tem pessoas, muita gente que faz curso de valores humanos, mas guarda para ele. O importante do Instituto, a palavra-chave é vivenciar. Às vezes, nem que seja o mais humilde, mas vivenciar é melhor do que ser a pessoa mais completa, mais conhecedor, mas que guarda tudo para dentro dele mesmo, não passa isso adiante. Então, o Instituto, o bonito do Instituto é que se leva uma mãe a ser feliz, a trabalhar a felicidade, porque ela sabe que o bebezinho dela depende dessa felicidade dela. A felicidade do filho depende da felicidade dela, do educador da creche, para poder passar isso para a criança. Então, o Instituto hoje ele trabalha muito esse lado de melhorar quem está em volta do bebê, porque o bebê vai puxar, vai receber, vai assimilar tudo que está nessas pessoas que estão próximo dela, do bebezinho dele, e que cria um vínculo com ele, né? Então, a Semana de Vivência de Valores Humanos, nós trabalhamos muito esse lado. A gente vai nas empresas, trabalham os empregados, trabalham nas escolas crianças, trabalham os professores, trabalham de um modo geral. Né? Nós trabalhamos de um modo geral, não vou te adiantar, você vai perguntar alguma coisa, eu vou te passar. Então, nós vamos dar uma pincelada nessa programação. Realmente, você pontuou duas situações, né? Que é o bebê prefeito, a eleição, e depois nós vamos falar da coroação do bebê prefeito, a vivência dos valores humanos nas empresas, que eu quero também que o senhor explique melhor como que isso é feito dentro das empresas, como que as empresas podem estar se cadastrando, é palestra, é dinâmica, como que é feito? Posso falar? Olha, primeiro vamos falar das empresas. Como que a vivência é feita dentro dessa semana, dentro da Semana de Valores Humanos. A empresa se cadastra, a empresa liga para os senhores, como que é feito? A gente, na verdade, nós vamos atrás das empresas, a gente vai, nós estamos fazendo por ruas, né? Lojas, comércio, empresas, nós estamos indo atrás deles, convidando a sociedade, principalmente os empresários, com os seus colaboradores, para fazer uma semana de vivência com a gente, que vai ser do 17 a 23 de novembro. Como é que eles podem participar com a gente? Não pagam nada, é de graça, é gratuito. E nós vamos levar para eles umas palestras, como trabalhar paz, como trabalhar amor, como trabalhar gratidão pela essa vida maravilhosa que nós temos, que pouco reconhecemos esse bem que nós temos, que é o maior bem que nós temos, é a nossa própria vida, né? E a gente leva as pessoas nessa semana a fazer reflexão, a rever comportamentos, atitudes, para melhorar. Porque o objetivo nosso aqui não é só viver. Se fosse só viver, é como se não tivesse nenhum objetivo maior. Aí não teria sentido a vida. Então, a vida tem um sentido quando você desperta para crescer, para ser melhor cada dia. Cada dia melhor que o dia anterior. E assim você vai fazer um desenvolvimento progressivo da humanidade. Às vezes, ficamos tristes quando vemos a humanidade indo para caminhos errados, né? Em vez de crescer, é como se estivesse descendo uma rampa das coisas erradas. Nós temos que ter ascensão, crescer, né? E a partir daí, nas empresas, a gente convida o empresário, ele pode participar, os empregados participam, cada um recebe um boto para participar durante a semana, para usar durante os 5 dias da semana. E durante a semana, a empresa, os empresários, os colaboradores, não é o patrão não, os próprios colegas de trabalho, elege o companheiro que mais vivencia valores humanos, aquela pessoa que é exemplo em valores humanos. E essa pessoa é homenageada. Então, a empresa que participa, ela ganha uma mídia espontânea, ganha um treinamento onde vai levar os funcionários a ter mais companheirismo, mais amizade, mais amor, mais honestidade, mais sinceridade, mais afetividade. Então, numa loja, é importantíssimo fazer participar, porque nós vamos lá trabalhar esse funcionário. Durante a semana, eles vão procurar ser melhor, eles vão cumprimentar mais, sorrir mais, perdoar mais. Então, é tudo que o mundo precisa, tornarmos a nossa vida mais doce, mais alegre, mais feliz. Senão, nós estamos perdendo a oportunidade, porque a vida é para isso, a vida é para isso. Enquanto a gente está aí perdendo nossas oportunidades, ficando emburrado, ficando depressivo, ficando triste, com melancolia, com ódio, com raiva, nós estamos perdendo a oportunidade de ser feliz. Então, se nós botarmos mais amor, mais fé,
mais esperança na vida é como botar o sal na comida. A comida sem o sal fica ruim. Nós precisamos botar esses temperos na vida. E a cada dia podemos botar mais, trabalhar mais. É como mexer um doce. Se você não mexer, ele não fica um doce, não fica bom, né? Assim é a vida. A vida tem que, nós temos que buscar o crescimento dela, justificar nosso estado aqui e a gente ser cada dia melhor, né? Então, o empresário pode participar, pode eleger o seu colaborador que mais vivencia valores humanos, não é o patrão que elege, se os próprios colegas. Muita gente fala, ah, mas vai discriminar. Não, os colegas vão escolher aquela pessoa que eles acham mais humano, mais paciente, mais compreensivo. Então, as pessoas já admiram essa pessoa, só vão botar no papelzinho quem eles mais admiram e que vai ser referência para eles também, para se mudar, para se melhorar também. Então, que nós possamos todos nos inspirarmos em alguém que é melhor do que nós em algumas virtudes e nós achamos aquilo bonito naquela pessoa. Então, por que não nos tornarmos também um pouco melhor, inspirado por alguém que já tem essas virtudes, que às vezes a gente precisa buscar? Então, o objetivo é isso, é achar uma pessoa entre os colegas que é mais generoso, mais bondoso, mais humano, mais meigo, mais paciente. E nós elegemos essa pessoa e irmos lá aplaudir no dia 22 do 11, né, no Cine Teatro Vera Cruz, a partir das 18h30, vai começar, depois nós vamos falar sobre as escolas também, que eles participam, as crianças. Então, o empresário pode ir lá levar um presentinho para o seu colaborador que mais tem essas virtudes, e que isso é bom para o colaborador, porque quem de nós não quer ter um colaborador amoroso, afetuoso, responsável, né? Então, trabalhar isso, você vai gerar um grande benefício para você mesmo, porque provavelmente o cliente vai procurar mais sua empresa, porque vai encontrar sorriso no lábio de quem está atendendo ele. Isso é muito bom. Dentro dessa semana, aí, do dia 17 a 23 de novembro de 2013, também tem um espaço para discussão de políticas públicas para a primeira infância. O senhor que foi vereador, foi presidente da Câmara, atuou muito nessa questão de políticas públicas. Como é que será esse evento de políticas públicas agora, né, em 2013? Olha, o objetivo é nós discutirmos junto com os parlamentares, prefeitos, pessoas envolvidas, engajadas no trabalho da proteção à primeira infância, às crianças, na importância dessa fase da vida e que está meio descuidado por políticas públicas. As políticas públicas são mais voltadas para maiores, para crianças maiores. E deixa essa fase da vida, que é a mais importante, a Maria Montessori já falava isso, né, que a parte mais importante do ser humano é da gestação aos 6 anos de idade, não o período universitário. Maria Montessori era bem claro nisso. E a gente busca chamar a atenção da sociedade, por isso a denominação do bebê prefeito, né? Para que a gente chame a atenção da sociedade para valorizar mais essa fase da vida. $1, R$1 investido nessa fase da vida gera uma economia na saúde, na educação e na segurança e em outros valores também. Mas nesses 3 valores, para cada R$1 que a gente invista nessa criança, nesse bebezinho, nós economizamos R$7. Isso é estudo da Unicef, estudo já, pesquisa e com certeza uma criança trabalhada, uma pessoa, o seu cuidador, mais amoroso, mais feliz, com certeza essa criança vai ter uma saúde melhor, vai ter um desenvolvimento intelectual melhor na escola. Então, se investir nesse período, vai ser mais afetuoso, mais amoroso. E, com certeza, investindo R$1, nós vamos economizar muitos depois nessa fase da vida, né? Basta olharmos quanto fica uma pessoa numa casa de detenção hoje, numa casa de recuperação, para a gente ver que se nós investirmos nessa fase da vida aí, nós vamos evitar depois muitos problemas, muitas dores na frente, né? Hoje o Brasil hoje tem 0,5% da sua população, 0,5% é o número dos homens preso. 0,5% para cada 200 homens tem um preso. Então é 0,5%, é 0,5% da população do Brasil está dentro das cadeias. Deve ter mais 0,5% ou mais com ordem de mandato de prisão, mas não tem onde botar, não tem onde colocar. Então, eu não sei por que não investir nessa fase da vida, nós reduziria muito
essas penitenciárias da vida aí. Dentro dessa mesa redonda que o senhor está reunindo para discutir políticas públicas, para fomentar e para inserir dentro dos projetos, quais são os convidados? Olha, nós estamos trazendo aí na quinta-feira, dia 18, né? Dia 18, não, dia 21, o médico, Dr. Luciano Santiago, para falar um pouco sobre o aleitamento, sobre o lançamento de um livro que ele deu, porque é importante também, né? Falar, mas isso não é política pública. É, uma criança amamentada pela sua mãe, ela é muito melhor, ela tem mais segurança afetiva. É, quando a mãe tá segurando ela para amamentar, a mãe está passando um mundo de informações para ela através do olhar, do semblante, do tato, do contato. E aí a mãe é política pública e a gente não valoriza certas coisas que a gente acha simples, mas são grandiosas na formação humana. Então, nesse dia vai estar o Dr. Luciano e na sexta-feira, pela parte da manhã, nós estamos convidando todos os vereadores, chamamos alguns deputados da região e vamos chamar as pessoas ligadas na vara da primeira infância ainda. Nós estamos formulando esses convites e nós vamos estar convidando também. E qual que é a expectativa do senhor em relação, vamos bater um pouco mais assim nas políticas públicas, que o senhor deu dados aí que são realmente preocupantes, que merecem ser muito pensados pela comunidade e pelos políticos, né, que representam essa comunidade. O que que já pode estar trazendo, que o Instituto pode estar trazendo, que a sociedade pode estar trazendo, para esses políticos estarem trabalhando, estar implementando? Já tem algum projeto em Uberaba? Porque tem algumas cidades que tem, né? Lá no Rio Grande do Sul, por exemplo, Santa Catarina, no Pará. Em Uberaba, o que que tem de políticas públicas para a primeira infância? Olha, Vacira, o Instituto trabalha bastante isso há 9 anos, né? Essa consequência. Tentamos colocar, ainda quando eu era vereador, tentamos destinar 1% da arrecadação do município para trabalhar a primeira infância. Tentamos fazer esse trabalho, mas não logramos êxito. Fomos reprovados, né? A prefeitura não aceitou, passou para 0,025%, 1/4 de 1%, né? 0,025 é 1/4 de 1%. Mesmo assim, não realiza-se isso, não se concretiza. O que a gente precisa gritar, por exemplo, o Rio Grande do Sul, eles montaram um projeto lá que chama PIM, Programa de Infância Melhor. Eu trouxe para o prefeito anterior, né? É esse projeto que é feito no Rio Grande do Sul, onde mais de 400 cidades do Rio Grande do Sul aderiram a esse projeto. Como é que é esse projeto? É mais ou menos o que o Instituto faz com as mães, com as gestantes, acompanha as mães, acompanha essa criança depois que nasce, dá apoio. Mas nós fazemos um trabalho que, por não termos recursos financeiros suficientes, a gente faz um trabalho que poderia ser muito melhor. Poderíamos estar trabalhando melhor nutrição com essas crianças, poderíamos estar trabalhando saúde, poderíamos estar trabalhando um mundo de coisas com as crianças que às vezes não têm condições financeiras de comprar um leite, uma alimentação, uma própria alimentação saudável para essa gestante, porque ela precisa isso quando está gestando, quando está na primeira infância, período que mais necessitamos. O nosso cérebro, até os 3 anos de idade, ele precisa de muito nutriente, para que possa formar essas conexões neurais. Aí chega na escola, a criança, ela tem um tempo, às vezes, muito difícil de acompanhar as outras crianças na escola que tiveram uma boa alimentação, um bom estímulo dos pais. E aí, às vezes, aquela criança que está na periferia, sofrendo lá a violência, sofrendo as consequências de desnutrição e outras coisas ruins também, né? E isso influi na formação dessa criança. Aí chega na escola, ela tem um desenvolvimento pior que as outras crianças, ela tem um tempo muito maior para aprender uma coisa do que as outras crianças que foram estimuladas, foram alimentadas, foram beijadas, tiveram afeto, carinho, tiveram respeito, tiveram atenção. Essa criança vai ter um desenvolvimento muito melhor do que aquelas crianças da periferia que não têm isso. Aí, por exemplo, é discriminada na escola, professores reprimem que elas não aprendem nada,
professores, às vezes, muitas vezes, não têm essa noção de tempo, de cada um tem um tempo, depende de como foi esses primeiros anos de vida. E aí, quando essas crianças, às vezes, não conseguem aprender na escola, elas são discriminadas, são pelos colegas, pelos professores, pela sociedade, que exclui. Só que nós somos culpados, porque nós poderíamos estar tendo voltado as nossas atenções, como está fazendo o Rio Grande do Sul, para essa mãe, para essa gestante, para essa criança, para que amanhã ela tenha um tempo mais próximo daquela criança que teve todas as condições favoráveis. Então, a nossa condição dessa criança que está lá na periferia, provavelmente pai, mãe, brigam, revolta, fome e outras coisas mais, vão ser prejudicadas na vida inteira. Não vão ter condições de concorrer a um vestibular, desenvolvimento intelectual comprometido. Mas aí a gente fala, mas é isso, é aquilo, a criança. Não é não, ela não teve as condições, a sorte de nascer num berço melhor. E aí ela sofre as consequências e nós somos culpados. Então, o Rio Grande do Sul montou o projeto PIN, e virou projeto de Estado, tá? Lá virou um programa de Estado, e não um programa só do governo que passa, mas um programa do Estado. Gostaria muito que Uberaba saísse na frente, que os vereadores, que os prefeitos, o prefeito Paulo Piau está aí, nós já conversamos sobre isso, tenho certeza que ele vai nos apoiar, e nós vamos implementar isso aqui em Uberaba também, e fazer com que as nossas crianças tenham esse cuidado de uma equipe multiprofissional que vão visitar essas famílias, vão acompanhar essas famílias. Não precisa ser médico formado, não, psicólogo formado, pode ser estudante acompanhado por uma pessoa, um profissional. Mas que, e lá no Rio Grande do Sul também são estudantes que fazem esse trabalho nas famílias, nas casas, orientando, participando, vivenciando, acompanhando o crescimento dessa criança, dessa mãe, dessa gestante. Então eu gostaria muito que fosse implementado aqui, e não precisa de muito, não. Né? Eu previ botar 1% do orçamento, que deveria ser colocado por essa ordem de que, se você investir $1 agora, você economiza muitos, de 7 para cima, em cada um que você gasta, você economiza depois nesses fatores que a criança vai precisar na vida dela. Então, gostaria que o prefeito nosso assumisse também esse trabalho, que montasse um projeto parecido com o do PIN. Não precisamos inventar a roda, não, já tem lá. Nós, Uberaba, temos uma coisa melhor, porque nós trabalhamos valores humanos desde o útero, e claro, não trabalha, ela trabalha mais o lado intelectual, desenvolvimento biológico. Nós trabalhamos o lado biológico e o lado afetivo. Eu, quando eu vou lá em Canela, quando eu fui várias vezes lá, eu falo, gente, vamos trabalhar o lado afetivo, vamos trabalhar o lado do amor, vamos desenvolver competências, desenvolver esse hemisfério nosso, o direito, está parado, está atrofiado, porque a gente estimula o nosso bebê a vencer na vida, a superar, ser bem sucedido na vida, mas nós não ensinamos ele a ser bondoso, amoroso, gentil, feliz. Nós não estimulamos ele a aprender, ser o melhor na escola, ser o mais, para passar nos vestibular, para poder vencer na vida. Só que vencer na vida não quer dizer dinheiro. Às vezes tem pessoas que têm um mundo de dinheiro, bem sucedido materialmente, mas infeliz na vida emocional. Então nós temos que desenvolver esses dois hemisférios nossos, que é o direito e o esquerdo, racional e o emocional. E o emocional está muito parado, está muito para trás. E aí a gente vê, por exemplo, pessoas tirando a vida do outro por conta de coisas mínimas. Olha, esse debate e essa busca de soluções para as políticas públicas será feita aqui no dia 22 de novembro, às 9 horas da manhã, na Câmara Municipal de Uberaba, nesse Salão Nobre. Então, você pode, aliás, você deve participar e trazer as suas sugestões e ver como que está acontecendo as políticas públicas para a primeira infância em Uberaba. Mas, além das políticas públicas, o Sr. Lorivaldo Santos também pensou para o Congresso, para trabalhar essa semana, a questão científica, né? Quando falou, incluiu na programação o Congresso, foi chamando as universidades também, e esses profissionais acadêmicos, para estar discutindo junto. Como é que está a programação dessa parte científica nessa edição? Olha, Vassila, a gente está tentando contato, tá? Essa parte ainda é uma coisa que nós estamos desenvolvendo ainda. No ano anterior, nós trouxemos a parte da científica mais para o lado da saúde, desenvolvimento biológico, e esse ano nós estamos trazendo mais para esse lado das ciências públicas, né? Do desenvolvimento. Então, nós estamos buscando aí parceria com a Unipac, com a própria UniUB. Tivemos na UFTM também, conversamos com o
sub-reitor lá, que é pró-reitoria, que é o Washington, né, que mexe com essa parte, e nós estamos esperando o retorno deles para que a gente possa estar sentado aqui com os estudantes e trabalhando esse desenvolvimento, essa programação da políticas públicas voltadas para a primeira infância. Quando se fala em valores humanos, né, tem que ter muita persistência, porque a gente está trabalhando para sensibilizar as pessoas, né? E eu sempre gosto de lembrar a escritora mineira Adélia Prado, quando ela fala que a gente tem que educar a nossa sensibilidade. E o senhor pratica isso todo dia. Você acha que está conseguindo educar, está conseguindo sensibilizar as pessoas para esse olhar para a primeira infância, para os valores humanos? Vacira, a gente é fantástico, por exemplo, quando entra uma mãezinha lá para fazer o curso com a gente de valores humanos, a transformação que elas têm. Por quê? Aí você sensibiliza, você toca na parte mais importante da pessoa, que é o amor pelos filhos. Aí a gente chega a mostrar para a mãe, por exemplo, que às vezes chega lá batendo na barriga da criança, dela mesmo, xingando a criança, revoltada, não querendo a criança. E aí a gente começa a trabalhar ela para que ela receba essa ser que está chegando ali de uma maneira afetuosa, e que aquilo para ela é um presente, é uma dádiva, que ela receba aquela criança ali com muito amor, e que a felicidade da criança depende da felicidade dela. Depende dela estar feliz para ela passar isso para a criança. Então a gente começa a modificar essa mãe, mais por uma necessidade, mais por uma necessidade, porque ela vê que ela tem que se mudar para que ela possa estimular o bebê naquilo que ela tem. Uma árvore, tudo que tem na árvore vai ter na sua semente. Então, se a árvore é boa, a semente vai ser boa também, vai carregar também a seiva, a essência do que essa árvore tem. Então, a criança tem tudo que tem a mãe, principalmente a mãe. Então, nós estamos conseguindo sensibilizar. Essa semana agora, vamos participar conosco mais de 150 escolas. Se você botar cada escola, em média, está dando 400 crianças por escola, nós vamos estar participando aí com mais ou menos 60 mil crianças portando um botão. E aí essa criança vai para casa e vai levar também informação para a mãe. Como é bom desenvolver esses valores, como é bom ser amoroso, né? Vai começar a questionar o pai, começar a questionar a mãe. Tem os concursos de pintura, de desenho que os pais vão participar. Nós estamos mandando um panfleto para os pais participarem com as crianças também, para os pais se envolverem, se comprometerem com essa semana de vivência de valores humanos e se mudar também, tá? A importância de cada um mudar. Se cada um se mudar, o mundo muda. Não é difícil, não é impossível, né? Você começa, pô, por que que o mundo está aí? Eu falo, ah, mas o mundo está perdido, né? Não tem mais jeito. Tem! Não é difícil. É cada um mudar a si próprio. Se cada um mudasse a si mesmo, ele vai mudar o mundo e vai ajudar a melhorar onde ele vive, né? Com os filhos e tudo. Então, para a gente sente essa diferença. Nós temos uma pesquisa que a gente fez com 100 mães que fizeram o curso de valores humanos e 100 mães que não fizeram. A diferença de tratar, de ouvir, de ter mais tempo, de dedicar mais tempo para a criança é gritante. A diferença depois do curso é muito grande. É muito grande. A mãe passa a ouvir mais, a amar mais, a dar mais tempo, dispensar mais tempo para ouvir as crianças, para estar com a criança. Então é muito bonito. Depois, se vocês quiserem conhecer, podem entrar no site do Instituto. Nós vamos estar com essas pesquisas disponíveis já, logo daqui uma semana, o Márcio vai estar disponível. Nós já fizemos esse trabalho, só botar no site. Então é muito grande essa diferença, que aí a gente passa a chamar atenção, porque tudo passa a ser hábito. Você só vai desenvolver aquilo que se torna um hábito seu, né? Por que que as pessoas têm dificuldade em largar o fumo? Porque tornou-se um hábito. Então nós temos que tornarmos um hábito também, buscarmos a felicidade, buscarmos amar mais, buscarmos ter mais paciência, buscarmos ser mais generoso, mais amoroso, perdoarmos mais. Então tem que tornar-se uma necessidade, um hábito. É tradição encerrar esses eventos com a coroação do bebê prefeito e a coroação também dos pais. Esse ano, qual será o local que esse evento vai acontecer, essa coroação? A presidente de honra, eu estava esquecendo de falar, a presidente de honra desse evento todo, inclusive quem vai colocar a coroa na mão, na mãe e vai passar a chave da cidade para o bebê prefeito é a primeira-dama, Heloísa Piau.
Vai acontecer no dia 23, na Praça Magalhães Pinto, que é a Praça do Quartel. A partir das 17 horas, vão ter brinquedo, pula-pula para as crianças, palhaço e outras atividades mais. E lá vai ser feito o culto ecumênico, às 18 horas. E às 18h30, a mãe do bebezinho vai estar recebendo uma coroa, vai estar sendo coroada, e o bebezinho vai estar recebendo a chave da cidade, simbólica, e a faixa de bebê prefeito. Vai ser na Praça do Quartel. E no final nós vamos ter uma moça cantando A Paz do Mundo, encerrando todo o evento da Semana do Bebê Prefeito de Uberaba também. Aí os outros eventos vão estar sendo encerrados também. É muito interessante participar, vai ter a passeata com a fanfarra do Colégio Uberaba. A fanfarra vai estar tocando músicas de ninar. Então nós queremos que as mães levem as crianças, vamos chamar a atenção da sociedade para investir nessa fase da vida. Então é importante uma grande participação de mães que têm crianças pequenas, gestantes, vão gritar para o mundo, olha, invista em nós. Invista em nós, que é muito melhor do que investir depois na correção de outros problemas futuros aí, né? Olha, é bom lembrar a vocês que esses eventos, todos três, a Semana de Valores Humanos, o Congresso, a Semana do Bebê, ela não tem nenhum custo. Você pode participar, basta fazer sua inscrição, existe um site do Instituto de Vivência e Valores Humanos, você faz sua inscrição e para quem também necessitar ou desejar, tem a expedição de um certificado. Nós conversamos posso, com o senhor... Posso falar sobre um negocinho aí? Claro. Nós temos um negócio interessante, a participação da sociedade no melhor pensamento. Os melhores pensamentos, é aberto à sociedade, mandar para nós os melhores pensamentos e vão concorrer a alguns brindes e vão compor um livro. O livro dos melhores pensamentos nossos de Uberaba. Então participe com a gente desse concurso, Melhores Pensamentos. No dia 23 a gente pede para que as pessoas manifestem, bote um cartaz, bote uma roupa branca, bote uma toalha na janela, abraça o seu amigo, beija ele, sorria mais. Então no último dia, dia 23, vamos comemorar esse dia manifestando de alguma forma, de um sorriso, um abraço, botando uma camisa, sendo melhor. Dia 23... Uberaba tem que fazer isso na rede social, Taivacira. Coloque também na rede social, convide o seu amigo. Vamos fazer Uberaba ser realmente o coração do Brasil em Vivência de Valores Humanos. Né? Esse trabalho de primeira infância, ele é muito importante, ele é muito profundo e exige muita participação da comunidade. Nós contamos com vocês na participação desse congresso nessa semana. Conversamos com o senhor Lourival dos Santos sobre estes eventos da primeira infância que acontece do dia 17 a 23 de novembro de 2013. Né? Muito obrigada pela presença aqui no nosso programa, senhor Lourival. Nós que agradecemos a você pelo carinho e pela participação como voluntária também no Instituto, nossa jornalista oficial. Estou firme lá e conto com mais voluntários, né? Vocês que querem também abraçar essa causa, o Instituto está aberto para acolher. Muito obrigada pela audiência e até breve.